perdoar e cuidar dos humanos? Não é disso que se trata as funções de um deus? Como pode se chamar de deus sem amar os humanos? Estou preocupada pelo seu bem-estar, meu irmão. Não consegue perceber que se não voltar atrás, acabará lutando contra mim? O que disse? Os humanos não podem ignorar os deuses. Eu não permito. Um simples humano, com o desejo de mudar o seu destino, decide deixar um testemunho de sua existência. Levanta seu punho contra a soberba divina e fere a um deus. Apesar dessa proeza, no firmamento já estava escrito o cruel destino que as estrelas pressagiavam com atrocidades, sem piedade, sem adiamento algum. Quando as faltas dos mortais superam o que os deuses podem perdoar, que tipo de castigo os espera? Me desculpe, é que este lugar é tão belo. Eu tenho a impressão de que já estive aqui, mas é a primeira vez que eu venho nesse lugar. A brisa entre as árvores é tão agradável. Está bem. Não há ninguém aqui além de mim. Espero que possa encontrar aquilo que busca. Versão brasileira, Big Boss Produções. Agora. Por Atena. Por minha honra, como cavaleiro.
como mestre do santuário, eu... Não te decepcionarei, mestre! Não me importa a dor que eu sinta, eu nunca me darei por vencido! Atena! Já faz tanto tempo desde que tive que sair do orfanato e me separar da minha irmã Seika. Minha irmã. Mesmo que tenham me tratado bem, eu não consegui reconhecer como pais os que me adotaram. Eu não consegui suportar ficar longe de você, pois você era minha única família. Cuidava de mim como uma mãe quando estava doente, brincava comigo. Eu não podia abandoná-la. Lembro de ter que reunir coragem para escapar deles e retornar para o orfanato para o lado da minha irmã Seika. Infelizmente, ela não estava mais lá. Seika, eu percorri tantos lugares nesses 5 anos tentando te encontrar. E você ter fugido do orfanato para poder estar comigo também não foi uma boa ideia. Continuou me procurando. Manteve a sua doçura e seu carinho maternal? Ah, irmã, será que ainda se lembra de mim? Eu queria muito saber se ainda ora por mim todas as noites. Apesar de termos crescido sozinhos, você me ensinou a crescer com força e fé no futuro. Embora às vezes me sinta cansado e derrotado, eu não vou deixar de procurá-lo. Agora, mais do que nunca, tenho esperança de que a cada passo que me aproximo do orfanato, tenho mais chances de encontrá-lo. Mino recebeu uma carta com informações que poderiam indicar que você estava em uma vila chamada Rodori. Só espero que seja verdade. Cavaleiros do Zodíaco, Prólogo de Pegasus, versão brasileira, Big Boss Produções. Atena, neste dia verás, ó deusa de olhos brilhantes, a redenção divina. Mesmo que se esconda nos confins da terra e do mar, onde vive o venerável Cronos, que não desfruta nem dos raios de sol e nem do vento, e que esteja rodeada pelo profundo Tártaro. Nossa justiça transcenderá o Éter e atravessará o Averno, onde suas deploráveis ações e de seus cavaleiros serão julgados por aqueles que residem no Monte Olimpo. E você sabe bem que o destino desta terra é ser destruída. E por isso, devido ao seu amor irracional por estes humanos que atentaram contra os deuses e os princípios imutáveis do universo, e de forma imperdoável, eles serão julgados na balança da justiça divina. Mas seu coração não deve temer, irmã. Celebraremos com hinos divinos o respeito às leis universais e também às tradições dos imortais. Aqueles que ditarão um veredito unânime e justo para o seu caso. Você saberá, assim que a fúlgida luz do sol se pôr, qual será o destino dos seus cavaleiros e também o seu. Que bom que voltou, Seiya. Como você cresceu!
Olá, Mino. Realmente já faz muito tempo. Uau! O Feia! O Feia está aqui! Venham todos! O Feia voltou! Tô! Feia! Feia! Ai, que bom! Olá, criançada. Como? Na América? Acha que a sua irmã teria conseguido chegar lá? Sei que quando escapou dos seus pais adotivos, eles se mudaram para a América. Mas... Uhum. Mas está tão longe. Ainda assim, depois de tudo, ela não podia saber que você escapou deles. Talvez suponha que tivesse viajado para a América com a sua nova família. É por isso mesmo que estou tão confuso, entende? Quando fugi deles da casa em Tóquio, a única coisa que tinha em mente era retornar ao orfanato para estar junto dela. Pelo que o diretor me disse, os meus pais abdicaram da minha adoção por achar que não era certo me forçar a ficar junto deles. Porém, neste momento, sei que eu já não estava mais lá. Tenho certeza de que nos cruzamos pelo caminho. Será que ela foi tentar me buscar na casa dos meus pais adotivos e não me encontrou? Então, tudo o que me resta concluir é que talvez ela tenha me seguido até lá, não acha? Tinha um plano de procurar em todos os lugares que poderia ter alguma informação de Seika, mas... A América é tão vasta que não percorri nem sequer a metade. E em nenhum desses lugares tinham informações de minha irmã. Ultimamente tem sido difícil manter minha fé em achá-la. Só recebo uma negativa atrás da outra. Mas não importa. Mesmo que seja uma pista falsa, eu voltarei à América. Ainda tenho muito caminho a percorrer. É uma carta estranha, Seiya. Não tem remetente. Só a direção do orfanato. Não me dá confiança, mas eu acho que é a única pista concreta que temos para achar Seika, ou ao menos saber o que houve com ela. Obrigado, Mino. Se não fosse por você, eu me sentiria completamente sozinho nesse mundo. Você é tudo que eu tenho, o meu porto seguro. Né? Que isso, Sota? Deixa de manha. Ela não faz nada. Eu posso arrancar as asas dela se eu quiser. Não, Sota. Eu te proíbo que seja cruel com esse inseto. Escuta, por que maltrata o pobre animalzinho? Ué, Feia. É só um inseto. Eu posso esmagá-lo se eu quiser. Eu sou mais forte. É justamente por ser mais forte que deveria proteger e cuidar dos que estão mais fracos do que você. Pense na quantidade de injustiças que aconteceriam se só destruíssemos por vaidade. As pessoas que possuem dons como força e inteligência têm uma responsabilidade maior para com os mais necessitados. Use sua força para proteger Dayuki até o menor dos insetos. Eu sinto muito, Seiya. Yuki, me desculpa. Hã? Seika estaria orgulhosa de você. Acha mesmo? Sim, eu acho que sim. Seiya, eu sei que por muito tempo tem buscado o paradeiro de sua irmã Seika sem sucesso. Tenho boas notícias para você.
Peço que confie em mim e vá ao ocidente, a um lugar chamado Rodório. Siga cada instrução corretamente. Não faça nada diferente. E só assim poderá encontrar aquilo que busca. Venha ao mundo antigo, de templos brancos, o berço das civilizações. Desembarque em Pireu. No sexto dia de sua viagem, ao amanhecer, pare em frente à entrada leste do Partenon grego, aquele consagrado à grande deusa da guerra, e demonstre seu respeito. Caminhe para o sudeste, sem desviar do caminho, até a região de Enitos, até que o sol chegue ao apogeu, e chegará num lugar com o resto de antigas entradas de templos que já não existem mais. Procure por um arco com uma imagem de uma coruja no centro e o atravesse com essa carta em mãos, pois se não estiver com ela, não será possível nos vermos. Caminhe sob a luz do sol e estarei aqui, te esperando com as notícias que tanto almeja. Grande Mestre. Você? Ninguém que não seja de Rodório pode estar aqui. Como você entrou? Alguém me enviou essa carta me dizendo para vir até aqui. Olha, parece que é o convite do mestre. Deixa ele passar. Quero parabenizá-los por chegarem até aqui. Vocês demonstraram ser os guerreiros mais habilidosos entre os 8 competidores. Enéas, todos da Ilha de Centauro devem estar orgulhosos de você. Honre-os e mostre o valor do árduo treinamento que recebeu de Babel, o Cavaleiro de Prata de Centauro. Atrion, você deve honrar o seu mestre Oncio, o Cavaleiro de Prata de Eridano, e que Teupulsa, sua ilha de treinamento, seja glorificada com um combate memorável. Ambos lutarão pela sagrada armadura de bronze de Pégaso e o vencedor se tornará o cavaleiro da Ordem Honorável de Atena, deusa da guerra, protetora da paz e do amor nessa terra. Devo ganhar a qualquer preço. Não pode me vencer. Essa é minha única chance de ser um cavaleiro de Atena. Preparados? Que as estrelas guiem seus destinos! Comecem! Quem você pensa em seduzir dessa vez? Eu te avisei, não foi? Sendo querido ao meu coração, campeão dos homens, também sofri sua expiação. Agora você precisa de um igual para desencarnar esses nós. Em seu delírio ardente, você passou a amar a insensível rocha? Você sente falta dela? Confie em mim dessa vez, pequeno tolo. Você despreza o encanto do ardor divino? Ou se vangloria dos pecados passados? Agora é hora de guardar os presentes conquistados. Mantê-los seguros. Separe as penas castanhas, cauteloso divino. Memórias tão infelizes para você. Coragem. Vendo-te estou. Não te precipite. Aí está o Ardil. Você que odiava os deuses. Vamos lá. É hora. Ah!
Sim. Entendo. Não se preocupe. Minha prioridade é clara. E tê-los conosco nos ajudou a ser mais rápidos. Sim. Me parece que temos atualização. Um momento. Daichi, pode me confirmar a localização dos últimos, por favor? Parece que está tudo bem. Acredito que teremos contato com ele em alguns dias. Ele recebeu sem problemas. Só precisamos esperar que se ponha em movimento. Terá tudo assegurado sem suspeitar. Eu garanto. Espero que saiba o que está fazendo. Mas eu jamais poderia me perdoar se algo acontecesse à senhorita. Se as coisas saírem do controle, não hesite em me chamar para protegê-la. Afinal, você sabe que eu sou faixa preta. Certo. Aguardo novidades. O meu coração se entristece não só pelo destino da Terra, mas também porque vejo em seus olhos, querida irmã, que sua alma está em prantos pelo que acontecerá. Sombrio e insuportável será o futuro se continuar a se sacrificar por esses mortais, provocando a discórdia entre os deuses. Não encontrará nenhum conforto, pois prevalecerá o pior. Eu te aconselho, ainda que a humanidade tenha tirado o seu juízo, que ao menos desta vez você ceda ao que os imortais decidirem. Já obteve vitórias o suficiente na sua tão longeva vida. Suporte tudo, ainda que estejas aflita, que tu, tão amada pelos teus guerreiros, não veja os teus olhos ou os meus olhos açoitados sem poder te socorrer. Porque é difícil contrariar um deus. Eu te confesso que não desejo um castigo de extermínio. No entanto, entendo que não devemos desistir de alinhar a humanidade e trazê-la de volta ao delicado equilíbrio que mantém o universo em harmonia. Então confie em nosso julgamento, querida irmã. Conseguiu me machucar. Você parece bem ágil e poderoso. Mas é uma pena que pra você, isso não baste pra ganhar de mim. Olha, estou apenas começando. Embora não ignore que tenha algum talento, não deve se esquecer que eu também treinei por anos para ser um cavaleiro de Atena. E pelo que me mostrou, não será o bastante para levar a armadura de mim. Sua armadura? Eu vou te deixar consciente para que possa assistir o mestre entregando ela para mim. Preste atenção, porque eu vou te mostrar como se vence. Nem sequer se dará conta que terá perdido. Não posso baixar a guarda. Parece que Atreon não será um rival fácil de vencer. Pois deixe de falar e lute comigo! Mas tem alguma coisa. Algo me diz que não posso baixar a guarda. Enéas, acabei de perceber que é um erro te subestimar. Não é um guerreiro qualquer. Seu mestre Babel lhe ensinou bem. E por isso vou lhe mostrar meu verdadeiro poder.
Observe bem isso! Imagine um riacho, Atrium. Flua como um. Quando concentrar seu cosmo sobre este ponto, transforme seu golpe em fluxo. Sinta-o correr através de você. Por acaso, idiota? Gritar assim não vai ajudar a ganhar o combate. Mais velocidade e menos ruído. Ainda é lento demais. Atrium! Atrium, cadê você? Amarelou! Vamos! Eu só pedi 2.000 flexões esta vez! Atrium! Atrium, Lazarento! Vem agora mesmo, antes que eu seja... Consegui! Eu consegui! Eu consegui fluir como um fluxo, mestre! Você viu aquilo? Como é bom alcançá-lo depois de falhar por tantos anos! Não canta vitória, seu pentelho! Ainda não é tão rápido, porém, admito que melhorou. Mestre, às vezes, não sei por que me esforço tanto. Sempre me disse que não devo perder o foco, mas estou fazendo a coisa certa? Ser um cavaleiro é o meu destino? Tenho treinado por anos e anos e sinto que não melhoro. As pessoas que amamos morrerão de qualquer jeito. Por que passar por tanta dor se deixaremos de existir? Atrium, sei que é duro viver dessa forma. Ser um cavaleiro de Atena ou simplesmente um garoto normal que vai à escola de qualquer jeito, viver é um ato de fé. Quando perdê-la, olha as estrelas e saberá como se deve comportar. Corajosas, iluminam desgraças e felicidades. Nunca deixam de te lindar. Seus passos ainda estão incertos, mas logo se fortalecerão. Até porque você logo poderá me vencer num combate. Tenha fé em si. Levante os punhos. Vamos, te mostrarei quão longe você já avançou. De luta. Na hora das libações, a quem nós honraremos? Ah, isso. Até o coração vacilante e ignorante me invoca. Fuja agora. Você vai querer arrancar sua cabeça com suas mãos se eu alcançar você. Te peguei! Eu sou a praga para os homens. Um adeus parece mais fácil de dizer.